Fala galera, beleza? Aqui é o Play Games e hoje eu vou estar gravando Euro Truck novamente. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta aí, compartilha e vamos pro vídeo. Eu tô indo lá pra Porto Alegre. Calmamos. Curitiba. Ai que leve. Galera, vai estar saindo uma série aí no meu canal. Eu já tô fazendo os planos já. Eu quero ver como é que eu vou gravar. Vai ser uma série de Minecraft. Eu não sei se vai dar certo. Eu ainda tô pensando como é que eu vou fazer. Mas eu acho que eu vou gravar nesse mês e postar no outro. Então ainda nesse mês eu acho que eu ainda vou postar. Galera, comenta aí qual é o jogo que vocês querem que eu fique gravando, se é esse, se é Free Fire, se é Roblox. Comenta aí qual jogo que vocês querem que eu fique gravando. Acabei de azar. Aí chega o bicho faz isso. Eita, mano, se escapa aí. Bem pouquinho. Já ligar a luz aqui, pisca, né? Ah, velho. Ah, galera, passa lá no canal do Log Game, ele que me ajudou a ganhar mais inscritos. Passa lá no canal dele, passa lá nas lives dele também. Bota a hashtag Vim pelo Play Game, que já vai saber quem é. Tá grande, tá nós. Que é isso, pra que esses dois façam censura, meu Deus do céu. Ah, tô batendo.
pra vocês como é que tá meu caminhão. Calma aí. Ó, galera, meu caminhão. Ah! O cara bateu aqui no meu caminhão, o cara é foda, ó. Eu rebaixei a frente. Eita. Nossa, aqui o cara ia bater. Aqui, ó. Rebaixei a frente, deixei atrás alto. Assim, eu creio que o carro vai mais rápido.